parecendo a ponte do Paraguai. Ah? Só que tá parecendo a ponte do Paraguai. Paulo Afonso. Gasolina. Bom dia. Bom dia. 5,60 gasolina? 5,61. Pai, enche o tanque pra mim. Comum.
bom? Quando eu... 70, redonda aí, 71. Você consegue? Você tem um real aí, Maria? Devo ter aqui, ó. Sim. Bom, não sei se aqui é dois, o que vai resolver. Obrigado, filmos. Oi? Teve amanhã que eu comprei a... Quando eu comprei o coco, a água de coco, foi que eu comprei com as moedas. Obrigado, Boto. Eu vi já. Isso aí tem muito no Peru, isso aí, viu? No Peru eles usam muito isso aí. Isso aí no, na Índia eles usam muito. É. É uma moto, né? É, uma moto com três rodas. Tuk-tuk chama. Chama tuk-tuk. Tuk-tuk chama. De peão lá, né? Eu não sei dizer pra você, não sei porque, eu não sei te dizer. Não entendi. Eu não sei falar pra você. Ah, a firma que paga, né? É, com certeza. O pessoal já usa capacete, você viu? É? Aqui o pessoal já usa capacete, cidade maior, né? Aqui o pessoal já usa capacete.